Ó, já que o CS tá lotado de skin nova, a gente tá em clima de festa, aproveita e vem abrir caixa de graça. Pra fazer isso, basta entrar aqui no Hellcase, que é o primeiro link na descrição, vira aqui nessa caixinha verde escrita refil, em enter promo code você digita Polex e clica em aplicar. Fazendo isso, você ganha 0,70 centavos em dólar pra abrir caixa totalmente de graça aqui no site. Saiu a nova operação do CS e uma das mudanças é que agora você tem essa estrutura aqui na base TR da Dust 2 que acaba impedindo a visão da porta do meio. Mas a parada é que mesmo com essa mudança, eu já criei uma smoke que cai perfeita na caixa gorda. E o melhor, ela é feita aqui do spawn TR e serve pra 64 ticks e também pra 128. Então preste atenção que é muito fácil. Você vai subir aqui, vai encostar o seu boneco todo pra esquerda, né, aqui nessa parede. E depois você vai mirar nesse toquinho que tá em relevo aqui, nessa tábua, vai soltar ela com jump throw. E preste atenção nisso, irmão. Não tem jeito. Ela vai cair perfeitinha na caixa gorda. E fica tranquilo, cara. Você não precisa ser 100% exato, tá? É realmente só chegar e tacar nesse pixel. Subindo ali, encostando pra esquerda, que não tem erro. Fechou? Então é isso. Já pode mandar isso aqui pro seu amigo ruim, que com certeza vai errar essa smoke, mesmo sendo a coisa mais fácil do mundo.